acho que, que o shopping tá fechado, a C&A deve estar fechada. Uhum. Mas o shopping tá funcionando, né? Aí, a praça de alimentação, sim. Uhum. A relógio que só abre, acho que 3 horas. Uhum. Pra não dar muita volta também, posso deixar aqui só atravessa também. Uhum. Foi melhor. De frente pro shopping, só que desse lado aqui, só atravessa a rua. Pra não precisar eu ir lá embaixo, fazer a volta e deixar ele na frente. Você que sabe.